Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Rafael, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E se você ainda não é inscrito, tá esperando o quê, rapaz? Já se inscreve aí, deixa seu like que é muito importante para mim. Compartilhe nosso vídeo, todo mundo que você conhece, nas suas redes sociais. E estamos hoje no centro de Gramado. No centro de Gramado. Ai, vamos ver como é que tá a movimentação aqui hoje pelo centro, né? Hoje resolveu dar uma esfriadinha. Tava agora... Eu acho que ainda deve estar, mas estava agora de manhã. Deixa eu passar aqui. Tava 8 graus hoje de manhã. Chegou a bater 8 graus hoje. Coisa que muito tempo não acontecia. Aí chegou a bater 8 graus. E agora deve estar nos 13. Ou tá subindo um pouquinho. Mas ainda assim tá bem fresquinho, né? Mas eu acho que vai subir até 18 graus por aí. Mas tá bem fresquinho agora. Vamos ver como é que tá o centro aqui. Quer economizar em sua viagem a Gramado e Canela? Pelo site Laçador de Ofertas, você economiza bastante e ainda ganha 5% de cashback em qualquer compra no site com o cupom RAFAELRCG. Então galera, aqui estou na rua Garibaldi. Eu gosto de vir para essa rua de trás aqui, porque sempre eu acho vaga nessa rua, nessa outra rua aqui, ó, que é a rua... Tem o baú do Fleck aqui. Então eu gosto de vir pra cá, porque eu sempre acho aqui vaga. Sempre tem. Por isso que eu gosto sempre de vir pra cá. E assim galera, hoje, quer dizer, de ontem pra cá, né? Ontem deu uma... mudou o tempo assim no final da tarde aí. Foi bem estranho, mas deu uma esfriada boa ontem, né? Para ter uma temperaturazinha bacana, para dar uma refrescada aqui no calor, porque tava demais. Fechou o tempo aqui tudo, estava tudo fechado. Acho, não sei se chegou a cair serração, porque eu dentro da loja não vi. Mas o tempo que eu saí, tava bem bacana, bem tranquilo aqui, bem legal. E hoje amanheceu o dia mais ou menos nublado, mas já abriu, amanheceu com 8 graus. Mas, porém, já abriu um pouquinho a... O tempo, né? Hoje é a previsão que fique aberto assim, amanhã também, mas pelo menos está frio. Frio não, tá fresco na verdade, né? Bem fresquinho, graças a Deus. Não pode nem reclamar. Porque esse tempo atrás e agora, rapaz, estava muito quente. E vocês podem ver. Ah, galera, detalhe que hoje começa o carnaval, né? Hoje é sábado de carnaval. Eu nem lembrava disso, mas o sábado é carnaval aí. Vamos ver como é que tá a movimentação. Se eu não me engano, amanhã vai ter um evento lá no Lago Joaquim, na Rita Beer. Eu não lembro. Caramba, qual é o nome? Mas eu vou ver amanhã, até se eu consigo ir lá mostrar pra vocês, tá? Então eu vou... Agora não, obrigado. Aí eu vou ver se eu consigo ir lá amanhã pra vocês, mostrar pra vocês. Aí eu tô na dúvida se eu faço uma live ou se eu gravo só. Mas provavelmente, eu acho que como é domingo e tal, tá todo mundo... Quem, vamos dizer assim, quem não viajou, né? Quem não tá curtindo o carnaval aí, tá em casa, tá curtindo a família, né? Então, pessoal, acho que ia gostar de assistir uma livezinha, né? Daqui mais ou menos como é que tá... clima por aqui também, e relacionado ao que vai mostrar lá, vai ter algumas bandas, parece que lá a gente pode até ver lá. Aí eu vou pensar amanhã se eu consigo ir lá, vai ser no Lago Joaquina, se eu não me engano, e aí a gente vê amanhã, né? Mas por enquanto, vamos ver como é que tá a movimentação hoje aqui em Gramado. Tem um tempinho bem fresco, cara. Ai, coisa boa, eu nunca mais tinha usado um casaquinho, nada. Boa tarde. Pô, bom dia. 13. Ô, velho, dei boa tarde ali, era bom dia ainda. Mas é assim, os banheiros públicos, ó. Oh, mas parece que hoje tá bem mais movimentado do que o final de semana passado, galera. Acho que o pessoal começou realmente a vir pra cidade esse carnaval agora. Ó, aqui pelo menos na rua. Ai, tem um tartaruguinho ali. Na rua, tem mais gente aqui. Ó, parece que. Claro que. Não tá aquela movimentação, né? Mas já melhorou um pouco. Você já vê gente na rua, né?
coisa que não estava se vendo, na verdade. E bem estranho, falando de se tratando de Gramado, é uma coisa bem inusitada, você não vê ninguém na rua, né? A única vez que eu não vi foi na pandemia, né, cara? Então, é. Ali na frente já tem bastante gente, ó. Aqui, ó. Ali na igreja. Bastante gente aí. Então já começou a dar uma melhorada na situação aqui. Já começou a ter mais movimentação, né, galera? Aí, ó. Pessoal ali, ó. Aí você vem aqui também, ó. Pessoal aqui na praça. Também. Então já meio que deu uma melhorada. Vamos ver como é que tá também aqui na rua coberta, né? Daqui a pouco é uma hora do almoço. Vamos ver. Lembrando, galera, sobre o bus tour, tá? É bem bacana também. Ele vai passar em todos os pontos turísticos de Gramado e Canela também. Então é bem legal o bus tour aí. E por enquanto, a rua coberta tá bem tranquila. Aí, o pessoal ali também tomando um chimarrãozinho lá no canto, né? Não vou apontar muito o telefone não, pra não ficar desconfortável, né? Mas, ó, olha o que indica que Gramado tá frio. Não sei se vocês estão vendo na imagem aí, mas o indicador de Gramado frio vai ser isso aqui nos restaurantes, ó. Lareira acesa, tá vendo? Então isso, galera, ó, não tem muita gente, ó. Tá vendo? Tudo tranquilo por enquanto, mas já tem os pelegos nas cadeiras todas. E a lareirazinha ali no meio, véio, já tá no ponto ali. Então isso já é um indicador de que tá frio, né? Quer dizer, não tá tão frio, mas também não tá quente, né? Você vem pro sol até que esquenta um pouquinho, mas na sombra aqui você vê que a mão já tá começando a esfriar um pouquinho. E aquela questão... Ah, doido pra que chegue logo o inverno, porque isso aqui mesmo, pessoal, tem um tempão que eu não uso esse casaco. Então, a última vez que eu usei foi... Quando foi? Foi... Lá pra... Acho que agosto, por aí. A última vez que eu usei um casaco assim mais grosso, né? Foi lá pra agosto. Tem muito tempo, vários casacos no guarda-roupa lá guardado. Então é isso aí, pessoal, ó. Já pra vocês verem como é que tá a movimentação hoje. Aqui, ó, na rua coberta, aqui na frente, ó, aqui nesse sábado, iniciando o carnaval aqui em Gramado. Vai ter amanhã o negócio lá no Lago Joaquina, né? A gente vai tentar acompanhar amanhã também vocês. E assim, é isso aí, pessoal, ó. Um abraço a todos vocês, tá? Muito obrigado pela companhia de vocês em mais um vídeo, certo? E até os próximos vídeos. Olha a fumacinha chegando aqui, ó. É isso aí. Um excelente carnaval pra vocês. Ou início de carnaval, né? Até os próximos. Valeu. Olha aí, pessoal, aí, ó. Tchau, tchau, galera.